Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Caio. Dessa vez começando mais um vídeo. Dessa vez, Angry Birds Friends. E sem mais delongas, vamos começar. Como esse de hoje é Natal, nós vamos jogar o torneio de Natal do Angry Birds Friends. E sem mais delongas, vamos lá. Vamos jogar aqui a primeira zona, ou melhor, o primeiro nível. É, o primeiro nível. Gente, esse jogo aqui do Angry Birds, ele pega o mesmo estilo do Angry Birds, sabe qual? Aquele Angry Birds Reloaded, que só tem pro iPhone. Nossa, muito bem decorado, velho. Ok, vamos destruir aqui. Ali em cima, ó. Ai, ai. O som dos personagens é os mesmos do Angry Birds Reloaded. A única coisa que muda é que não tem a Silver nem os porcos aqui pra gente jogar, mas o design dos personagens é o mesmo. Bora lá. E eu juro que é Angry Birds. Todo mundo sabe como é que é o jogo do Angry Birds, né? Ah, se eu conseguir uma estrela. Ah. Deixa, só consegui uma estrela mesmo. Ah, nossa, 450 mil pontos, nossa. Tá, vamos pro próximo, a próxima zona. Ok. Ah, aqui temos o Hal e a Matilda, diferente do outro que a gente só tinha o Chunky Bomba. O Hal, se não me engano, ele vai mais alto. Exatamente, eu acho que ele vai mais alto do que... Nossa, eu consegui ser muito ruim nesse nível, mano, com o Hal. Hal não tem dado de novo, né? Ok. Um, dois, três. Solta. O Hal vai muito mais do que qualquer outro personagem, gente. Agora eu consegui, bem, ó. Tá que não foi mil maravilhas, mas dá pro gasto. Mano, se aqui tivesse mira, seria muito bom. Bora. Engraçado que eles não mudaram o Stiling, né? O Stiling é o clássico. Podia ser o do Angry Birds Reloaded, mas é o do clássico mesmo. Nossa, velho, 4.000 dos 2.040 pontos por um tiquinho, eu não consigo. Tá, vamos lá. Muito bem. Aqui temos um portal, ó. Será que eu uso esse portal? Eu vou tentar usar esse portal. Nossa! Valeu muito a pena ter usado o portal. Aqui temos a Estela. A Estela, ela faz bolha, gente. Isso aí é um poder muito inútil. Mas se a gente quiser fazer ponto, soltar um negócio lá de cima. Cadê? Acho que não tem mais porco, não. Eu não tô vendo mais porco. Ok, não vou soltar. Deixa eu procurar aqui direitinho. Não tem mais porco. Então, vamos lá. Nossa, velho, faltava muitos pontos. Só consegui 228.568. Que é esse porquinho aqui de... Nossa, mano, faz total sentido, mano. É um cofrinho porquinho. Faz total sentido. Ok, vamos lá. Aqui temos o King Pig. Aqui temos também o Bubbles para poder usar. Vamos primeiro derrubar o King Pig ali, ó. Pera aí. Vá! Opa! Ali tu pode King destruir, eu entendi. O Bubbles, é um personagem muito carismático para mim. Falta só um, que é aquele dali do fundo, ó. Impossível não ver ele. Vai! Ele tá com um toquinho de Natal. E a gente nem usou o Bubbles. A verdade é essa. Agora que eu vi que ali no fundo tem um monte de casinha na montanha, gente. Nossa, faltava muito ponto. Tá. Ai, propaganda. Pera aí, gente. Muito bem, estamos no nível 5. E... Ah, entendi. Mas eu tenho que usar o Hal ali, né? Porque tem uma TNT ali que com certeza vai deixar essas outras TNT aqui. Nossa, aquela árvore ali, gente, de Natal.
Que podia estar decorado, né? Podia estar decorado com um negocinho de neve, mas não, né? É só o esboço da árvore de Natal. Bora. Isso! Nossa, velho, o Bubbles é muito forte. Tive uma ideia. Eu vou destruir esse porco. Aí eu já destruo o resto, assim, ó. É, eu não consegui. Ah! Ui, ai, ui. Cai, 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 cai. Ah, vou ter que usar um Wingman. Eu acho que dá pra passar de primeira assim, igual Angry Birds Friends, mas. Não, Angry Birds Reloaded. Mas dá pra gente também usar o. Nossa. Vamos ter que resetar. Vamos resetar aqui, né? Porque, mano, falta só um porco. Mas dessa vez eu vou ser mais esperto. Bora. Vou usar o Chucky. Ali! Mano, caiu muito perto. Caiu muito perto mesmo. Eu vou jogar aqui de novo. Uau! Vai. Ixi. Ixi, Maria. Pera aí, eu já jogo ele ali em cima, ó. Aê! Ah, tá brincando que eu vou usar essa boombox aqui, gente. É a última coisa que sobrou. Oh! Agora consegui! Minha magra. São 8 níveis desse torneio. Vamos lá. Vamos lá para o próximo nível. E como eu disse, esse aqui é um jogo online. Ele era antigamente só para o Facebook, mas agora ele tem para Android também. Não sei se tem pra PC, eu acho que tem, né? No Facebook. Mas pra Android ele tem lá na Play Store. Bora. Destruir ali. Agora que eu percebi. Ah, entendi. Ah! Ali eu uso o Bubu. Em português é Bubu, mas em inglês é Bubbles. Mas eu gosto praticamente de chamar ele de Bubu mesmo. Ok. Nossa, eu tô conseguindo só uma estrela em tudo, velho. Eu tô muito ruim, né, Angry Bird? Se bem que todo Angry Birds é assim, menos o 2, né? Que nós conseguimos tirar. A gente não sabe quantos pontos nós temos que fazer pra conseguir 3 estrelas em todos os níveis. Vamos lá. Uma coisa que faz falta aqui nesse jogo é o Mega Águia, né? Todo mundo sabe. Nossa! Olha a quantidade de coisa que tem nesse nível, mano. Meu jogo tá até lagado de tanto coisa que tem aqui nesse nível. Bora. Eles fazem assim, os azuis. Aqui pelo menos eu tenho um trilhão de pássaro. Bora destruir aqui as. O Terence também ele não faz muito barulho, mas. É melhor do que no Angry Birds Classic, que ele não faz praticamente. Ele faz um barulho muito estranho. Vai! Opa! Ai! Eu vou destruir aqui com o Terence. O Terence. Nossa, velho! Ah, já sei. Destrói aqui. Aí já vai destruir ali em cima, ó. Ótimo! Foi muito bem nesse nível aqui, mano. Segura um jogador de Angry Bird. 7. Não, 7 não. 700 mil. Meu Deus do céu, velho. Muito ponto mesmo. Pra gente poder passar daquele nível com 3 estrelas. Ok, aqui temos pra usar a primeira Matilda, que eu já sei o que eu vou fazer. Faz isso aqui. Vou. Vai. Nossa, a TNT, ela ferrou. Ela encostou em um monte de coisa, mas não espocou, velho. A TNT. Aqui eu destruí tudo, né? Não é possível. Essa casinha de doce, de chocolate. Vá! Ali temos um Farman Pig, que é o bigodão. No Angry Birds Reloaded, eles fazem barulho, né? Os porcos, mas aqui eles não fazem, eles só fazem os barulhos que quer despocar. Vamos usar a boombox, que eu fui horrível nesse nível.
Vamos usar boombox. Vamos usar outra boombox, gente. É boombox o nome dela. É bom. É uma caixa de TNT que a gente consegue jogar de xiringue. Toma. Não, minha banana. Ok. E concluímos o torneio. Vamos lá. Todos os 8 níveis estão feitos. Eu fiquei. Nossa, esses últimos aqui eu fiquei primeiro, né? Eu acho que eu fiquei em primeiro, né? Eu consegui 2 milhões de pontos. Nossa, foi muito ponto. Mas então, galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve e compartilha. E também um Feliz Natal para todo mundo que me assiste. E para quem não me assiste também. Que todos tenham um ótimo Natal e um bom fim de ano. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!